bem, amigos de Pontal do Paraná. A TV Paraná.tv vai estar inovando com programas de entrevistas e vamos começar com sabatinando os pré-candidatos a prefeito deste município, Pontal do Paraná. A meu lado aqui é o Teire Ferreiro Taíco e também o jornalista José Augusto, que estará também fazendo parte dessa equipe. Vou chamar agora os dois para a gente conversar e fazer, realmente, relatar tudo para você o que vai acontecer na TV Paraná, nesse programa de entrevistas. Com você, Taíco. É isso aí, Marcão. A partir dessa semana, a TV Paraná TV, o site Litoral News PR, a Folha Pontal do Paraná, todos estaremos emanados para divulgar as coisas boas, as coisas ruins de Pontal do Paraná. Estaremos abrindo com a programação, já com uma sabatinada nos candidatos, nos pré-candidatos a prefeito em Pontal do Paraná, e o nosso companheiro José Augusto vai estar fazendo parte não somente dessa sabatina de candidato, mas também os programas diários que nós teremos sobre Pontal do Paraná, sobre Matinhos, Guaratuba, todo o litoral do Paraná e também a região metropolitana de Curitiba, os municípios que a gente acompanha mais de perto a eleição, porque para a gente poder falar de política, a gente tem que estar inteirado com o quadro, com um pouco da vida do município e dos pré-candidatos. Pontal do Paraná é um município que a gente está bem inteirado, por isso a gente vai abrir esse trabalho já do litoral, né, Zé Augusto? Muito bem, Taíco. Te parabenizar pela iniciativa da TV Paraná, companheiro Marcão, de muitas jornadas, ele que vem realizando um trabalho no dia a dia aqui em Pontal do Paraná, em todo o litoral, sempre trazendo as informações em primeira mão. E esse ano, Taíco, um ano eleitoral, e você abrindo espaço para os candidatos de Pontal do Paraná, um município pujante, um município que vem crescendo, que vem atraindo a atenção de grandes investidores e, com certeza, neste ano de 2016, uma eleição atípica. Então, você está dando uma oportunidade muito grande, muito boa para os candidatos, para os pré-candidatos a prefeito, que são muitos, né, Taíco? Você veja, Zé Augusto, nós estávamos fazendo um levantamento em todos os 7 municípios do litoral. Pontal do Paraná atualmente tem 10 pré-candidatos a prefeito, enquanto que Matinhos, por enquanto temos 4 pré-candidatos, em Guaratuba 3 pré-candidatos, Paranaguá 5 candidatos. Claro que podem surgir alguns nomes diferentes, novos, aí de última hora. Mas Pontal do Paraná já tem aí publicamente 10 pré-candidatos. A gente espera que no frigir dos ovos vá se aproximando, comece as coligações. Você acredita que esses 10 vão até o final, Zé? Não, eu não acredito, Taíco. Na verdade, a democracia é importante, as legendas estão aí e precisa Pontal do Paraná, também é exemplo dos demais municípios aqui do litoral, amadurecer politicamente. 10 candidatos para o município do nosso porte é suicídio, mas eu não acredito que teremos esse número todo de candidatos. Zé, você entende que desde nós que acompanhamos as últimas eleições, quer dizer, nós ajudamos criar, nós ajudamos emancipar Pontal do Paraná, fomos pioneiros lá desde o primeiro dia de fundação do município, nós já estávamos militando na imprensa, já estávamos no dia a dia de Pontal. Você acredita que, de repente, desses 10 candidatos, para esses 10, o que está dando a motivação para eles foi a última eleição, onde o Edgar Rossi, atual prefeito, largou com 3 pontos, onde ele era pré-candidato a vice de uma chapa lá, do Marcelo Roque, ou do Gimeno Casquinha, e tal, de repente foi, saiu o Marcelo Roque, saiu um, saiu outro, e quando se viu ficou mano a mano o Edgar e o Casquinha, e o Edgar papou a eleição. O fato de um candidato que saiu com 2, 3 pontos nos últimos 60 dias, deu uma virada e venceu a eleição, isso está motivando essa quantidade de candidatos? Eu acredito que sim. Pontal do Paraná, o leitor pontalense se acostumou com uma virada espetacular. Mas a eleição do Edgar, é bom que se diga, o saudoso Gimenez
que nos deixou há bem pouco tempo, vinha de um mandato de 8 anos, com um desgaste muito grande, e por isso não conseguiu fazer o seu sucessor. Agora é diferente, o atual prefeito está aí há 3 anos e meio, faz uma administração, se não é boa, mas também não é ruim, tem uma média boa, e eu acredito que a motivação desses candidatos aí, como você citou, ainda é achando que todo mundo pode ser agora em 2016 o que foi o Edgar em 2012. Mas a gente sabe que não é bem assim, né, Taíco? Zé, nós estaremos, além, claro, preparando até os pré-candidatos, eles começarão com entrevistas, e lá na frente, aí, questão de 30, 15 dias antes da eleição, nós vamos estar realizando um debate. Aqueles que ficarem até esse período, se ficarem os 10, se ficarem 8, 7, 6, 5, a gente não sabe até lá o que vai acontecer, nós estaremos fazendo um debate, onde eles vão debater, claro que a gente vai colocar um regulamento, como é na nossa televisão, canal aberto, onde tem a direito à resposta, tem uma série de requisitos, né, que a gente vai colocar para fazer com que a coisa. Você acha que agora, nessas primeiras entrevistas, serão 45 minutos para cada pré-candidato. Dá para ele vender o peixe dele para o eleitorado de Pontal? O eleitorado de Pontal é um eleitorado bastante exigente. E com certeza, o pré-candidato tem que estar bem preparado para conquistar o eleitor. Até porque as pesquisas ainda mostram até aqui um número muito grande de indecisos, pessoas que ainda não decidiram. 45 minutos é importante para que o candidato, você que é pré-candidato a prefeito, apresente os projetos que a comunidade pontalense há muito tempo anseia, que vem esperando. E você que é o candidato tem que aproveitar esta oportunidade da TV Paraná, que vai trazer aí a sua proposta, a sua voz, falando no tete a tete com o eleitor pontalense. É isso que nós esperamos, é isso que a TV Paraná está promovendo, ajudando o eleitor a tomar a sua decisão para que nós tenhamos aí uma eleição tranquila, democrática e com pré-candidatos preparados. E os candidatos, os pré-candidatos a vereadores também em Pontal do Paraná, tem nos cobrado, mas vocês só vão fazer entrevistas com os pré-candidatos a prefeito e os pré-candidatos a vereador, nada. Isso aí a gente também vai fazer entrevistas, né? Mas são 600 candidatos praticamente que nós teremos nas eleições. Se nós também fomos abrir aí espaço, pois 600, aí nós temos que ficar 24 horas falando só de Pontal, né? E a gente vai em Matinhos fazer o mesmo trabalho que estamos fazendo aqui em Pontal, vamos a Guaratuba, Curitiba, inclusive o candidato Rafael Greca, dia desses, me dizia que está ansioso para dar uma entrevista, ele que vem liderando as pesquisas aqui em Curitiba, quer dar uma entrevista ao nosso meio de comunicação, assim como Mirante Mandaré, Campo Magro, Araucária, São José dos Pinhais. Então, né, a coisa pega, porque, Zé Augusto, a maior ferramenta hoje que tem para o político alcançar o eleitorado, alcançar a população, é a ferramenta da internet, que hoje todo mundo, criança de 8, 10 anos, não quer mais uma Barbie, não quer uma boneca, não quer um carrinho de controle remoto, ele quer um celular, ainda com internet no celular, para ele entrar, baixar os seus aplicativos. Então hoje já virou uma febre. Recentemente saiu a pesquisa aí que 78% da população paranaense acessa a rede social, através da internet, Facebook, ou todas aquelas ferramentas. Então é uma oportunidade, porque hoje a internet é uma febre, o Facebook é uma febre, né? Exatamente. E como você disse, os candidatos a vereadores, o meu conselho é que faça o corpo a corpo, o representante da comunidade, vá de casa em casa, visitar o eleitor. E também tem a ferramenta aí que você acabou de dizer, que é as redes sociais, né, para fazer esse contato aí direto com o eleitor pontalense. Mas parabenizando mais uma vez a você, a TV Paraná,
pela iniciativa e vai ser de grande valia para os pré-candidatos que devem gravar ainda essa semana, né, Taíco? Vamos gravar essa semana. Nós estaremos na quarta-feira, às 12 horas, fazendo uma reunião lá no restaurante Amigos com os representantes dos candidatos, porque a gente não quer que o pessoal interprete que a gente vai fazer pegadinhas, vai fazer perguntas, para fazer com que esse espaço que nós estamos cedendo aos políticos, de repente a gente faça para beneficiar um, prejudicar outro. Então a gente vai fazer essa reunião com os assessores, ou se quiser o próprio candidato, para a gente definir algumas regras e um regulamento para o debate, para eles verem que a política é coisa séria, nós também temos que fazer a coisa séria. Apesar que a política no Brasil está meio conturbada, com impeachment e muitas acusações de ambos os lados, mas não interessa, nós temos que procurar fazer a coisa certa, e é isso que eu falei. Então a gente vai fazer uma reunião com os pré-candidatos, porque senão o pré-candidato lá de repente se embaraça, ou coisa parecida, vai dizer, mas fizeram uma pegadinha, né? Para mim as perguntas foram mais difíceis que o outro, coisa parecida. Então a gente vai procurar fazer as coisas claras para não ter nenhuma dúvida. Exatamente, bem democrática, para que o eleitor possa ver a transparência, o trabalho que é feito com seriedade, com muito denodo, né? Parabéns mais uma vez à TV Paraná, que está nas eleições 2016 aqui em Pontal do Paraná, com uma cobertura completa e ampla sobre os acontecimentos políticos do dia a dia. É isso aí, Marcão. Então tá aí, começa já essa semana essa nova grade de programação da TV Paraná TV, abrindo espaço, como eu falei, começando por Pontal do Paraná, mas vai se estender aos demais municípios do litoral e da região metropolitana de Curitiba. Muito bem então, Taíco, valeu, um abraço a você, um abraço ao nosso querido José Augusto, agora também estreando aqui na TV Paraná, estamos juntos, unidos sempre para incentivar, promover o esporte aqui na TV Paraná e também a política, outros segmentos aí da sociedade, outros segmentos também, é a TV Paraná sempre saindo na frente e ao lado do povo. Thank you.